I don't believe it's bad. Slit my throat is all I am. I heard your voice through a photograph. Yeah.
Só lembrando a todos mais uma vez que o Grêmio Estudantil da Escola Marcelo Franco está promovendo junto com os demais alunos é saber se usar essa roupa que as meninas estão usando